Esta é a história do rapazinho com grandes esperanças num lugar onde a esperança nunca existiu. O que é que nós fizemos para merecer esta sina? É uma prisão no meio do mar. Aqui nunca acontece nada de jeito. That was about to change. Com os italianos mafiosi que cruzaram o Atlântico num veleiro carregado de droga. Isto é cocaína. Here was exactly where it all began. Isto veio ter a nossa praia. Quantos? 60 mil euros. O quilo. Ah, boy, Eduardo sabia que era pegar ou largar. Se nunca ninguém me deu nada na vida. Esta é a nossa oportunidade. Isto só acontece uma vez na vida. Uma. Não vamos ficar aqui mais tempo. 23 milhões 820 mil euros. Nós vamos ser ricos. Eu tenho um plano. E juntos a gente vamos conquistar o continente. Cedo ou mais tarde vem procurá-la. E gente perigosa. You're the mafia. You don't kill them, they kill you. I want what's mine tomorrow. E você vai cair em cima. Enfiaste a pata na poça, não foi? Mas quanto mais tempo o Eduardo continuar nesta vida, vai ser pior para ele. Eu não posso ir preso, eu sou famoso. Já está para o filho. E eu não vou embora sem lhe dar o último puxão. Nós temos que nos salvar disto. Também está-se a sentir esta adrenalina, meu?